Guilherme. Cuidado. Je me tire, me demande pas pourquoi je suis parti sans motif. Parfois je sens mon cœur qui s'endurcit. C'est triste à dire mais plus rien ne m'attriste. Laisse-moi partir loin d'ici. Pour regarder le sourire je me disais qu'il y a pire. Si c'est comme ça bah fuck la vie d'artiste. Je sais que ça fait cliché de dire qu'on est pris pour cible. Mais je veux le dire juste pour la vie. Je me tire dans un monde où je suis pas le suspect. Cookies, après j'ai changé de nom comme Cassius Clay. Un endroit où j'aurais plus besoin de prendre le mic. Un endroit où tout le monde s'en tape de ma life. Je me tire, je ne demande pas pourquoi je suis parti sans motif. Parfois je sens mon cœur qui s'endurcit. C'est triste à dire mais plus rien ne m'attriste. Laisse-moi partir moi d'ici. Pour garder le sourire je me disais qu'à plus. Si c'est comme ça dans toute la vie d'artiste. Je sais que ça fait que j'étais qu'on est pris pour cible. Tá bom, Biel. Acabou. Si je reste, les gens me fuiront sûrement comme la peste. Vos interviews m'ont donné trop de mots de tête. La vérité, c'est que je me co-déteste. Faut que je préserve tout ce que... Unimos-nos na presença de Deus e pedimos ao Senhor que continue abençoando esse amor, tornando fonte de vida. Vinde, cantemos ao Senhor, com júbilo, celebremos o rochedo da nossa caminho, sobre modo excelente. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como bronze, que soa como símbolo que retine. Ainda que eu tenha o dom de profetizar e conheça todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu tenha tamanha fé a ponto de transportar montes, se não tiver amor, nada serei. Ainda que eu distribua todos os meus bens entre os pobres, e ainda que eu entregue o próprio corpo para ser queimado, se não tiver amor, nada disso me aproveitará. O amor é paciente, é benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses, e não se exaspera, e não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. O amor jamais acaba, mas, havendo profecias, desaparecerão. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, passará. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Quando, porém, vier o que é perfeito, então, o que é em parte será aniquilado. Quando era menino, falava com o menino, sentia com o menino. Agora! Dani, vamos cantar minha música! Tanto
Gostei da história.